Esse beat eu gosto muito, que me faz lembrar na terça-feira à tarde. E de terça-feira à tarde eu tava só com o Rio Card pra poder ir batalhar na glória. Mó história aí. Do nada saí de Sepetiba, fui até o ponto. Peguei a passagem, paguei, mas pedi desconto. O motorista olhou pra mim e falou: não, entra lá atrás, sagaz, me dá dois conto na minha mão. Eu falei: já é, vou lá ficar tranquilo no fundo. E assim começava o dia do vagabundo. Eu fui até Santa Cruz pra poder dar um calote no trem. Tá tranquilão, parceiro, seguindo além. Aí fui passando, pulei o muro, se pá, gastando a minha onda, desapareço no escuro que nem o Diego Drama. Que foda-se a fama, gasto a minha onda com Goku, Vegeta e mano do Geek Dama. Eu tô com mal, pode mais sinistro nas costas do Cristo, tacando um charpico preto fosco no muro de chapisco pra poder fazer isso aqui melhor. MC Xamãs é ó, pra gastar assim a garganta tem um nó. Desculpa a voz nasal que eu tô meio resfriado, mas sempre eu faço free e sempre eu passo meu recado pra você poder entender o que que eu digo, tranquilão. Salve pro mano Guerra e o mano Rodrigo, salve o Pablo e hablo espanhol. Lembra que tem pá, tranquilão, eu vou gastar. Tem um anzol, tem um peixe, como disse a música do rap. Tem os cara que faz som, tem os cara que se afunda na napa. Tem os cara que trabalha diretamente da Zona Oeste pra ser um piloto de teste, já viram também. Dia de caça também viram, reza sincera, faço isso. Freestyle até em outra atmosfera, pode ser até em parte em Plutão. Eu posso ficar putão, porque eu não entendo Platão. Mas eu vou pegar um pratão de comida, gastando a onda pra voltar e visitar minha mãe lá em Sepetiba. Fazendo free com poesia aleatória, minha história. Eu lembrei que eu tava falando da glória, fui pra glória campeão no dia, sem perder a linha, afinal foi com Madruguinha. Depois eu fui andando até Botafogo, aí eu batalho, puxo o pino da granada, às vezes explodo e mato todo mundo que tá ao meu redor. É isso, mano, eu vou representando rap, uma coisa só, o som, várias coisas de um ponto de vista. É o MC Xamã freestyle com a lírica terrorista.